Bom dia, agora são 10 horas e o boletim em tempo manhã desta quinta-feira começa agora. Mais 12 homens, entre policiais militares, peritos criminais, bombeiros e cães farejadores foram enviados a Quari e devem intensificar a força-tarefa nas buscas pelo delegado Tiago Garcês. O repórter Juscelio Paiva tem as informações. É isso mesmo, é um reforço de mais 14 policiais do COI, do Canil e também do Corpo de Bombeiros que vão ajudar nas buscas pelo delegado Tiago Garcês, que sumiu na última segunda-feira durante um tiroteio com traficantes colombianos no Rio Solimões, nas proximidades de Coari. Uma das novidades, as buscas a partir deste momento vão ser mais específicas e vão ser concentradas principalmente agora, não só na procura pelo corpo do delegado vivo, mas também já trabalha com a hipótese aí de encontrar também o cadáver do delegado Tiago Garcês. É por isso que dois cães farejadores do Canil vão ajudar nessas buscas. É o Jack e a Celie. Eles são cães já que acostumados com grandes operações, inclusive lograram sucesso aí várias vezes e por isso eles vão reforçar essas buscas. Nesse reforço policial também está indo uma perita que vai manusear um drone que irão fazer aí as buscas aéreas lá no local. Além disso, do reforço policial, a Secretaria de Segurança Pública anunciou ontem que está pagando uma recompensa em dinheiro para quem passar informações precisas sobre o sumiço do delegado. O valor não foi divulgado. O Sindicato dos Delegados da Polícia Civil do Amazonas também está oferecendo R$ 5.000 em dinheiro para quem passar informações que leve ao paradeiro do delegado Tiago Garcês, que desapareceu na noite da última segunda-feira e as buscas seguem hoje pelo terceiro dia. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Juscelio. Depois do acidente na área urbana de Manaus, que matou 6 pessoas, a tarde dessa quarta-feira foi marcada pela aflição na liberação dos corpos das vítimas. A única vítima do acidente que chegou a ser levada com vida ao hospital, Jefferson Jansen, veio a óbito horas depois da internação, no pronto-socorro 28 de agosto. A assessoria do hospital 28 de agosto informou que Jefferson chegou aqui pela manhã com 99% do corpo queimado. Logo foi encaminhado à sala de reanimação e em seguida ao centro cirúrgico para fazer a limpeza cirúrgica das queimaduras. Infelizmente, ele não resistiu. A morte foi confirmada no início da tarde. No Instituto Médico Legal do Amazonas, comoção e desespero. Familiares reclamavam da demora para a liberação dos corpos, que por causa da carbonização ficaram irreconhecíveis. A tia de Juan Lemos, uma das vítimas, disse que a espera se transformou em aflição. Além do sofrimento dessa tragédia horrível, que a gente pensa que está longe da gente, mas não está, está muito próximo, entendeu? Tem todo esse sofrimento dessa espera aqui. Infelizmente, a gente vai ter que aguardar, esse sofrimento só está aumentando por causa disso. Primo de Juan disse que a vítima chegou a enviar uma mensagem a ele, avisando sobre a viagem. Ele mandou um WhatsApp às 6h37, pedindo que eu ligasse lá para a empresa, né, que faz a linha semanalmente, segundas, quartas e sextas, para ver se tinha vaga disponível. E eu, quando eu acordei por volta de 7h30, 7h40, com o WhatsApp dele, já tinha acontecido o ocorrido. O filho do geólogo João Frederico Cruz, conhecido como Fred Cruz, disse que o pai estava fazendo a viagem a convite do presidente de uma cooperativa de Novo Aripuanã. Há 10 anos ele trabalhava na legalização de cooperativas de mineração no Amazonas. Provavelmente ele lecionaria uma palestra lá em Novo Aripuanã, junto a um presidente de uma cooperativa, entendeu? Os corpos de 2 das 6 vítimas já são velados aqui na capital. O geólogo João Frederico Cruz está sendo velado na Assembleia Legislativa do Amazonas, no Parque 10, zona Centro-Sul. E o piloto, João Jerônimo Neto, na funerária São Francisco Cachoeirinha, zona Sul. Você vai conhecer agora crianças de 4 a 5 anos que aprenderam a ler e a escrever por meio da música e do teatro. O projeto é desenvolvido na Escola Municipal CEMEI Olavo Bilac, no Parque das Nações, zona norte de Manaus. No palco, os pequenos mandaram ver no que sabem fazer. Cantar e interpretar.
Nesta escola são quase 200 meninos e meninas de 4 a 5 anos. Um projeto de leitura e escrita desenvolvido aqui ao longo deste ano ajudou a melhorar a vivência deles com as palavras. As crianças têm a oportunidade de ter o contato com vários gêneros textuais, desde a cantiga de roda até os clássicos da literatura infantil. Para esta professora que trabalha com crianças há 3 anos, a música e a encenação teatral são recursos para estimular a aprendizagem dentro e fora da sala de aula. No dia a dia, em casa, na hora de dormir, e com isso também leva a memorização da criança de forma prazerosa, né, e lúdica. Pois é, apesar de ser o primeiro contato com a leitura, a pequena Estela Ohani já conhece as vogais, os números e sabe de cor as cantigas. A, E, I, O, I. Os pais estavam lá, assistindo tudo. A mãe, Merijane, até filmou a apresentação da filha. Está estimulando ela a crescer o conhecimento dela, mexendo com a curiosidade dela de criança, e junto com a música, ela aprende, ela consegue aprender. Uma chuva de gols marcou a primeira rodada do Torneio Internacional de Futebol Feminino na Arena da Amazônia. Na abertura, a Itália venceu a Rússia por 3 a 0. Depois, a nova seleção brasileira passeou diante da Costa Rica, 6 a 0. O jogo foi de ataque contra defesa. A seleção brasileira controlou a partida desde o primeiro minuto. As meninas do Brasil foram pacientes, pressionando as adversárias. Nos 25 minutos, Andressinha recebeu passe depois do escanteio, carregou para dentro e chutou de fora no ângulo da goleira Dínia. E não demorou para o Brasil avançar. 3 minutos depois, a lateral Fabiana cruzou na medida para Tamires, livre de marcação, cabeceou e foi gol. O terceiro gol saiu nos acréscimos. Formiga, a grande Formiga, que está se despedindo da seleção, cruzou para Gabi marcar de cabeça. O segundo tempo começou com o Brasil na intensidade máxima. Aos dois, Tamires cruzou na área e Gabi, mais uma vez, marcou de cabeça. Em seguida, foi a vez de Bia roubar a bola, invadir a área e tirar da goleira rival para fazer o quinto gol do time canarinho. O time aumentou aos 28. Bia recebeu passe açucarado de Fabiana e, com frieza, tirou da goleira rival. A seleção administrou o resultado até o final. Brasil 6, Costa Rica 0. Eu acho que foi, além do resultado, eu acredito que foi um jogo vistoso. Acho que a torcida gostou do que viu. Nós temos muito que evoluir, mas eu acho que pelo primeiro passo, foi um passo bem consistente aí. A gente tem que continuar nessa linha e continuar trabalhando. A gente tem essa mentalidade que todos os jogos serão difíceis e a gente tentou impor o nosso ritmo. Eu acho que os gols foram acontecendo naturalmente. Acho que a gente teve a paciência, porque a gente sabia que elas iam ficar tocando a bola lá atrás. E a gente soube esperar o momento certo e atacar com velocidade, e os gols foram acontecendo. Considerado o melhor gramado do Brasil, para o governador do Amazonas, é de extrema importância um torneio como esse para o estado. É mais uma boa utilização desse estádio, né? Que foi considerado agora o melhor gramado do Brasil. É uma honra para todos nós. O Boletim em Tempo Manhã termina aqui. A gente volta a se encontrar daqui a pouquinho às 10h50 no programa Agora. Até já!